Olá pessoal, tudo bem? A Pro Raquel não podia deixar passar em branco as festas de São João. Todo ano a gente fazia a maior da festança lá na nossa escola, né? Com um monte de comida, com um monte de brincadeira, era uma diversão só, né? Como esse ano a gente não vai poder estar juntinho, a Pro Raquel quer que cada um faça a sua festança em casa, com um monte de comida gostosa, com um monte de brincadeira. Então, bora colocar uma roupa bem bonita de São João, pintar a fogueira de São João e se divertir com a gente. Uma brincadeira que não pode faltar é brincar de pular fogueira. Aqui eu utilizei um papel onde o John me ajudou a pintar, colei na frente de uma madeira e é só se divertir. Pula fogueira.